Take off. Can you remember all the things they used to say? 300, 200, Around to save your soul. 100, 150, 40, 30, 20, retard, retard, What goes around comes around. retard. What goes around comes around. Reverse green. Inicial. Tudo ok aqui Ok. por nós. Tá bom. Partiu? Partiu, bora lá então. Bora. Me traga o cafezinho na hora que Pois é, soltar. tava preparando ali. Depois, Vou comprar lá nós. na Seja. Quando você calda para 04 sai via alfa, né? Via alfa, ingressa e faz o backtrack na 04. Adará um packzinho aqui, pack off, bloco de 7.5. Então ficou está 04, uns 3, PVS 0.0 up. Performance está 04, conf 3, W2 de flex, 19, 2829, 6 meia transition, 3490, 3490, 4980. Chart brief, então essa é a topinho 9 mesmo? Não, é inscrito no Bravo. É a secção do programa. Inscrito no Bravo? Isso, é a 10, traço 3. Tá. Inscrito no Bravo, marca 10, traço 3. A gente decola aí da 04, a minha prova é 3.600 pés. E aí vai curvar à direita. Vai acertar a radial 2127. 2127 para Slip. Slip direto e volta. Força tração FA já é nível, uma restrição na saída e o relinado automático. Então, number predictions aí. Foi no filho before V1, I will call stop V1, no filho after V1. Continue takeoff, no actions before 400 feet, except gear up. Reach 400 feet, HBG connections. Reaching engine out acceleration. The engine is secure, level off. Accelerate the map. Otherwise, between map to the engine is secure. Level off. Engine out maximum acceleration. Push. Not secure. Wind dodge, water climb, força do sentimento de mecânico. Na página do staff, after takeoff checklist. E onde nós routing, deixando secundário, acordo fixo de arremetido, né? Então, conforme Lima 008, porque é uma esperinha a 6.000 e um possível retorno para cá. A gente avalia, a gente volta para cá mesmo, senão a gente tem a possibilidade de Goiânia, que é mais próximo, destino de Goiânia, Brasil. Report briefing aí, a gente tem pássaros, outra função,
pista é mais curtinha, né? E fica atento aí. Beleza? Só o start. Complete preparation. Complete. Good. Here is the colors, remove the signs, Não. areas. É. E o button. Só estamos falando full balance. Cortaram? Certo. Alright. 0 a 7. Zero to seven. Olá, senhoras e senhores clientes. Muito boa tarde. Falamos da cabine de comando. Sejam todos muito bem-vindos a bordo da nossa aeronave AIRBUS A320, né? Deixe de número 4599. Destino ao aeroporto de Porto Seguro. Demais conexões. A duração do nosso voo está estimada em aproximadamente 1 hora e 20 minutos. Porto Seguro, nome tempo bom, temperatura de 27 graus. Temos um ótimo voo. Mais à frente na descida retornaremos mais informações do avião. Você está aqui? Prossiga. Ok. Comandante, o abastecimento foi 7.500, Tá. o cheque de segurança foi efetuado, a barra e o trator já está conectada. Estamos pedindo aqui então. Está aqui na barra. Laranja, azul, 4, 5, 9, 10. Eu vou ter que levar o primeiro custo do equipamento, reporte pronto para o pego. Agradeço a atitude e tudo. Obrigado pelo funcionamento, aeroporto para táxi, ingressar de alfa, 450. Exatamente. Doors. 12. Out. On. Idle. A stack tá autorizado, vai sair via alfa, tá? Pra pista 04 aí, vai ser 2 e 1. Ok, ciente. 2 e 1 livre. Vai girar. Girando 2. Ciente. Cabine park break on. Tracionado, pode liberar o trator. Ok, ciente. Girando o ano. 1 livre. Aquele stack partida normal, pode liberar, senão tem desaviso, obrigado, até a volta aí. Boa tarde aí, por favor. Valeu. Vamos dar off the Chance. Off. Status. Check it. Straight. Ele one pode zero. Delivery. Zero. Start. Laranja, 4, 5, 9, 7. Azul passivo normal, utilizar o táxi, aliar e manter. Exato, ingresso, aliado, para a aeroporto, Left. right. Right. Eu vou falar de todos. Bora. Pull up. Pull down. Good. Pull left. Pull right. Yep. Pull left. Pull right.
takeoff. Vamos lá. Takeoff. The controls? Checked. Check. Flight instruments? Checked. Check. Perfect. Confirm. That's it. Go free. On 3, you want the RV2 flex? Oh man, 28, 29. Flex 52 degrees. 9, 1, 2, 8, 29, flex is 52. Yeah, let's confirm. Off. Câmera. Off no blue. Vamos lá. Autorizado? Autorizado. Alinhar. Ingressar. Autorizado. E a alfa. Próxima 04. Tudo livre. Piloto lá. Vai. Vamos lá, total 04, confirm. confirm, cabin crew, Advised. yes, Carrying. anyone select, Normal. Off. Compartilha. Uberlândia, 459, vai a 404, tá pronto. Azul 4599, decolagem autorizada, 200, 0908, né? Claro, 4599. Ajuda, decolagem. Takeoff. Flight 52 oferece vídeos. Perfect. Sure, set. Check. After the knots. Check. 1. Okay. Push flag. Get up. Get up. Azul 4599, decolagem 47, chama o controle de Uberlândia, 122, 285. Boa. Agora vai fazer o fazer First time pilot plus flaps 1. certo? Ok. Uberlândia, uma boa aplicativa na base, essa parte de 410. Muito bravo. Azul 4599, está fazendo o curso de A320, reporte usando o 180. Obrigado por isso aqui, agora volta essa coisa agora de 410. Não tá direto o Top Zero? E a alfa takeoff em 40 Thank you. Left. That's Retractor. On. right. Learn. That's important. Check another line. Doesn't matter, better reference. On that side. That's the second time. Oh, that's good. Profundidade de coordenar direto ao reino.
Você solicitou aqui, mano, pediram para inicialmente manter a rota do plano. O 4599, pode ficar no 800. Já mantém e vai recordar. Qual é o que tá passando agora? Nível 155. Tem que até chamar então Brasília. Tem que novamente com eles aqui, está no de Renner, 4599. Vai chamar em 12805, secundário 3515, boa. 2805 355 4599, obrigado. Essa secundária é 13515, 13515, boa. Aqui em 2805 3515, obrigado por não falar. Certo, né? Só uma foto atrás, tá? Tá. Primeira. Já posso ir pra Brasília, tá? Ó. Olha lá, tá? Brasília, do 4599, Azul 499, passagem da pista nível de voo 180, se mantém nível de voo 370 final, autorizado direto do último. Radar 370, direto do canal do 499. Papai, meu Deus, da Carne Juliette, foi romper o papai 008. Delta Charlie Jet tem, porém, por estamos aqui na Porto Seguro, está cancelar mais próximo. Delta Charlie Juliette, será manter a proibida até entrar na terminal academia? Ah, pela tempo. Certo. Subir manter nível de voo 390, o azul para a Pode manter 390 no Pakistan. Controle Porto Seguro, Azul 4599, conquista estações. acho que não, tô sequer. Para as posições do Porto Seguro em 18395, 7 caso negativo, retorno na do controle. Vou chamar de 885, caso não vai de volta, obrigado. Vou em Porto Seguro, né? Se for Azul 4599, pra cá. Azul 4599, você vai para o visual na questão 10, vento 060 graus, 09 norte, NH 1012, temperatura 26, serviço Renato de Pista no Zero. Centro das condições, né? Informado no liberado. Previsão de pouso 2190. A permanência está na controle Porto Seguro, 120 É, 60 com 9, 26 graus, 22, está 10, tá? Azul 4599, você está nível de voo 350? 250. 2435, manter 360. Igual. O trânsito tá ok, no trânsito tá checado, o tempo tá bom, a pista é a 10. Aqui está chegando então. Esqueminha 1715 dias, 50 minutos, pronto na Vitória. Se for para Salvador tem mais. A gente de repente passa uns 20 minutos. 20, 25 minutos se forçarem lá. Tá? A gente vai avaliar. Bom, pode estar filmando. Ontem já programei aqui no site, esperando as ordens da inscrição. A princípio então é aqui na vida 10, a 12 próxima é a carta. Nave curso 098. Passo a Serra 01810. E a caso MDA, né? Corrigida, era 150.
express. Emitida com férias, curso 098. Então bom lá, os mínimos lá, 1.800 metros. Na verdade, a nossa categoria do L tá? Se quer muita degradação, se cair o meu GPS, o canal do meu GPS, a gente troca do canal do Pilot 2. Se cair tudo, a gente vai fazer um procedimento visual lá. Então, tipo de falha, a gente avalia e avalia se já confortável o pouso na remete. Então, vou te compartilhar, tá? Fica 10. Mecânica 3, nada reverse, brake match. As back na área de giro na cabeceira oposta. A gente volta, a princípio que está por esse avião, o Charlie lá. Dependendo, não tem nada do contrário. Transporte grifo na base, tráfego aéreo, trabalho com setores. Agora isso é tráfego visual, né? Helicóptero. E é isso aí. Qual que é a frequência lá de... Aquela frequência do Porto Seguro é o A320. Porto Seguro é o 4599. Braço, 599, pode segurar na escuta. Positivo, a aeronave ok, sem atendimento por enquanto, e o seguinte, eu queria saber como é que tá. Você está falando que não tem previsão de abertura aí do aeroporto? Como é que tá? Confiado, 09 ok. A gente está aguardando a melhoria do tráfego aéreo, comando. Verificar quanto Tá, é o seguinte, a gente tem 20 minutos para espera, tá? Bom, lá na rodovia, mas Juliette mais. Azul para segurar o Porto Delta. Vou direto destino. Esse é o nível de voo 200, chama o controle Porto Seguro, 20299. Esse é o 45 na casa. Torcida Pacífico 99 Azul. Vamos na espera, tá na próxima voo, não tem ainda 3 problemas. Pacífico 19. O Azul Pacífico 19, vou direto no voto. Esse é inicialmente o nível de voo 200. Complementa para 4599, Centro Azul 4599. Coro 773 vigilância, mantém nível 3 na tela. Recife Azul 4599. Coro 717, Sofia. Centro Recife Azul 4599. Azul 4599, Sofia. Por gentileza, senhora, a informação foi para o Vox descer para o nível 200, confirme. Afirmo. Passou de o voto. E esse é o nível 200. Sim.
SFU 9343. Tá, meu Vitor Sangosca. Tá, meu Vitor Sangosca. Tá, curva esquerda, pra 200. Esse fio tá 9343. Foi. E tinha um 3447. A terceira sonorização da foi boa, chamou 3447. Esse fio tá 9343, cara. Confirma a nave chamadora? Tá 9343. Tá 9343, estamos sendo agressivos na sequência, são 2 4, deixa uma 2. 2 4, 2. Tá 2501 agora. Fox Jardim, siga. Fox Jardim, uma centro agressivo cliente. Suba inicialmente ao nível de voo 3, 4, Já 7. deixa isso aí, chamaram, né? Não faz favor, gente. O Fox de Lima, AC1. Mantenha a Pro agora 250. Pro 250, respeito ao nível 340. Papa Romeu entra, tá de tango, copia. Capitão de tango, suba inicialmente no vídeo de voo 1, avisado. Azul 2501, acione identificação, suba inicialmente ao nível de voo 300. 300, desoração para separado social, mantenha a sua 250. Papa Faz Foxtrot Sul. Aeroporto de Uberlândia. Select receive channel 18.18. Vai. Tá 599, desça nível 150, 50, deixando o controle de Porto Seguro, 20, decimal 9. Hora 50, 209, Porto Seguro, 499. Porto Seguro, bandada do 499, passa 2401, 50. Papa Romeu, Lima Juliette mais condições de manter a proa 040 para interceptar uma final longa da pista no 5 de terra vista e mantendo a descida para 5.000 pés. Aqui está pronto 040. Porto Seguro, bandada do 499, passa 223, alguma 50. Piste azul? Ela veio 4599 devido a 1 na 50. Azul 4599, pode mencionar do 4345? Avião 4345. Azul 4599, vou direto para a Serra 009, previsto espera no Papa Serra 009. Deixa para o nível de voo 170. Então, 170, controle da PCA 009, previsão 009,
Seguro, poderia confirmar a numeração do mapa da Azul 4599, aguarde. Papa Romeu Juliette. Coisa, Papa Romeu Lima Juliette Mike. Tem condições de descer para a razão máxima de descida para 5.000 pés? Copiado então, desce com razão máxima de descida. Azul 4599, previsto 5 minutos de espera no azul, no Papa Serra 009. Espera operar com faixa de base, 092 da frente. Acimo, 5 minutos de espera com curva de direita, isso é para líder de voo 050. Esse é 050, pela nova espera do Papa Serra 009 com faixa de base, Papa Romeu Lima Juliette Mike, confirme razão de descida. 5 mil por minuto, direção. 5 mil por minuto, copiado. Então, em mais 2 minutos, atinge 3 mil. Atinge 5 mil. Legal. Para dele, o país, a gente deu de metro matéria no 2. Até controle Porto Seguro, Papa Romeu, Bravo. Papa Romeu, Bravo Zulu, você me responde 5012. 5012, Romeu, Bravo Zulu. Avisa onde está a revista Lima Juliette Mike. Lima Juliette Mike, procurando aceleramento. Afirmou. Papa Romeu, Lima Juliette Mike, voo instrumento controlador 2109, desça para inicialmente para 5 mil pés, devido ao tráfego no R-Nave. Mantenha a proa por mais 2 minutos. 2 minutos. Atingiu uma centena, Romeu, Bravo Zulu. Romeu, Bravo Zulu, curve à esquerda, proa 1950, limite 1,5 milhas de Torgino. Curve à esquerda, proa 360, limite 1,5 milhas de Porto Seguro. Caso de falha após o limite, vou direto com o 350, confirma o limite. 350, limite 1,5 milhas de Porto Seguro. Em caso de falha após o limite, foi direto Covir, após Covir, Vucati. 350 na proa, limite 15 milhas de Porto Seguro, em caso de falha, vou Covir após o Vucati, Romeu, Bravo Zulu. Papa Romeu, Lima Juliette Mike, desça para 4 mil pés. 4 mil pés, Lima Juliette Mike. Lima Juliette Mike, negativo, mais 1 minuto agora na proa. 1 minuto na proa, Lima Juliette Mike. O meu Bravo Zulu pode prosseguir na subida ou contrário? O meu Bravo Zulu afirma, subir mantém de voo 400. 400, obrigado, Zulu. Controle na coisa do Papa Romeu, legal, mano? Papa Romeu, Oscar, India Alfa, confirme posição. Estou a 2 minutos de Caraíba, senhora, comprou. Informação respeito da mais próxima, que é a ponta da aproximação de Porto Seguro, porém ainda vamos efetuar mais esperas. O governo informou aproximadamente mais uns 5 minutos de espera até a volta da aproximação. Romeu, Bravo Zulu, da presente voo direto Covir, após 1,5 milhas de Porto Seguro, voo direto Vucati. Então vou direto Covir, após 1,5 milhas, vou direto Vucati, Romeu, Bravo Zulu. Lima Juliette Mike, confirme indicada. 226.
Lima Juliette Mike reduza para 2309 devido ao atraso na sua posição de 12 horas e 7 milhas, mesmo rumo. Mesmo rumo não, tá com o rumo oeste para pouso em Porto Seguro, para não impedir a separação de 5 milhas. Agradeço. Isso é compatibilidade terminal. Avisar o tráfego do também. Isso é compatibilidade terminal. O inscrever-se capaz, chave registro no 25.1, alternativa no 28.35. 251, 223, lá. Azul 4599, deixa para 4.000 pés, ele chegou tudo aqui na 012. Lima Juliette Mike, depois de tráfego de terra vista, reporte estabilizado nacional. Já está nacional, visão com aeródromo. Lima Juliette Mike, chave rádio terra vista, 3.4. 4 Mike. Leva o lugar. O azul 4599 pode entregar uma razão maior que 1000 pés na descida espera aqui para passar na 019. Azul 4599, pode manter a razão máxima de descida para 4.000 pés. Azul 4599 também é autorizado na zona 0, assim que tiver consigo para iniciar o procedimento, você pode iniciar o procedimento. Ou a gente fica na 012. Deixa eu ver, 30 milhas, 3... Falei, Papa Romeu Brasil. Hã? Não, né? Papa Romeu Bravo Zulu sempre solicitou que voasse direto o VOO, após o VOO e voe direto para o VOO. O VOO está agora na sua posição da proa 280, 3 metros de milhas. Tem condições de colocar o VOO? Uniforme Lima Vitor Oscar 3. Afirmo, uniforme Lima Vitor Oscar X-Ray, correto? Romeu Bravo Zulu, afirmo, após o VOO, vou direto para o VOO, de uma TN de voo 320, restrição certo Recife. O VOO, após os voos, ganham referência 320, Bravo. Segura do VOO 599, também do Brasil, 409, 18 decimal 3. Segura do VOO 599, pode ir Azul 4599, reporte estabilizado. Prole, confirmando a posição, o VOO uniforme Lima Vitor Oscar X-Ray. Uniforme Lima Foxtrot Oscar X-Ray. Ok, Foxtrot Oscar X-Ray, obrigado. Meu Brasil, nós não estamos achando essa posição do Ford Lima, Fox, Oscar X-Ray. Papa Romeu Bravo Zulu, mantenha a proa 275, de 24 de Porto Seguro, após o limite voo direto para o Sul. Beleza, 275, 406, Porto, meu Brasil. Romeu Bravo Zulu, chame corre Porto Seguro 188, confirma, chame centro registro, 25 decimal 1, alternativa no 28 decimal 35. 251, 2235, obrigado. Porto Seguro, Papa Romeu Kilo Oscar Tango, cruza ao 270, descida ao 200.
Papa Romeu, Kilo, estação, confirme, constante de final da pista da pista de Terra Verde, seria entrou agora 240, que é a pista final. Possibilidade de aproximar para 33, senhorita? Ô, seguro, fica muito ruim se a gente aproximar para 33, que nós acertamos? Kilo, estação, estaria melhor no almoço, tem condições? Afirmativo, senhorita. Qual que é a proa para 24? Proa 240. Ok, voando 240, então interceptar final da 105, quilo, acertando. Proa estação, vou deixar para 4 do pé e desvio de 012. Desce para 4.000 com 1.012, só acertando. Approach. Confirmaram a nave? Confirm. Pensaram. Check it. Então, tarefa. 0127. Certo. Papa Romeu, Normal. Papa Romeu, Hotel, X-Ray Hotel, com posição. Azul 4599, autorizado, posição 0, vento 050 graus, 069. Hotel Romeu Victor Whisky, autorizado Goiânia, via rota do plano, nível 400, decoladação do 0 na saída Covid 1, concurva à esquerda. Após 5 milhas de Porto Seguro, voa direto, posição Libra. Transporte 5235 e após decolagem controle Porto Seguro 120 decimal 9. Roda do bater, primeira curva à esquerda, Libra, 235, porque a taxa de saída e a distância para a curva à esquerda. Romeu Victor Whisky, após decolagem de curva à esquerda, seu voa 1,5 milhas, após 1,5 milhas de Porto Seguro, voa direto posição Libra. A frequência do controle de Porto Seguro 120 decimal 9 e a secundária 119 decimal 6. Milhas, aí para na rua de Libra, 1,909. Romeu Victor Whisky, procedimento correto, é constante para acionamento tático. Por favor, é o bravo com o uniforme. Meu uniforme, alguma atualização de controle para as vagas lá de Terra Vista? Negativo, você toma nessa mesma situação. Check. Rise. Speed. Medium. Ele pouso, né? $1,000.
100 above. Minimum. $500. $300. $200. $100. $50. $40. $30. $20. Retard. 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 Azul 499, salão 200, realize 180 graus na área de giro da captura 28, visa CG táxi alfa, posição 07. Brake. Max braking. Max braking. Quando fizeram uma porta ali na alfa, posição 07, ali 4. Sextou. Alfa 07 é a nossa posição. Alfa 07? Saiu ali a alfa, posição 07. Tá. Tá vendo que puder. Torre para passar para onde é que for. Canal de flex. Infected. Turn. Review. Off. Radar. Off. Estou lembrado, Romeu Retorno. Está tendo, senhor. Nos últimos 20 minutos, agora está espera, está quebrado. Qual que você está na parte principal ou secundária? Estamos aqui em frente ao aqui, ó. Ok, na posição aqui. Ponto de corrigindo então, o ataque está autorizado até o ponto de espera, ataque foi Charlie, reporta no ponto de espera. Charlie, reportará no ponto de espera, o meu motorista. O Romeu Vitorino, ponto de espera da 10. Tá bom, Romeu Vitorino agora. Aguardando o Romeu Vitorino. Romeu Vitorino autorizado em ingresso, pista no 0, resposta ali. Pode. Parking. Oh, off. Off. And the logo on. Off. Off. Standby. Brakes on, standby. Tá aqui? Oi, boa noite. Boa noite.
ultimamente, aí a aeronave tá ok, tá com... Deixa eu ver de novo. 16 de olho nos dois aí. Beleza, comandante. A aeronave tá calçada e o combustível, rapaz, vai passar aqui pra Tá ok, então. 6.220. Tá, pode iniciar, a gente já confirma. Tá joia. Eu vou conectar externo a pau, ok? Obrigado.